Bom dia galera de Itapuã, sou com meu amigo Edilson, Edilsonzão é quintura, papai. É show, fala aí Edilson. Quintura, papai Lula. Eita. Papai que tá ajudando a população, tá melhorando o Brasil. Em 4 meses. E o Bolsonaro chegou. Chegou. É show, papai. O Edição aqui. Já melhorar. O Edição é quinturo, Edilson. Tá dando certo, Edilson, aí? Tá dando certo. Eita, Edição. Já deu. Já deu, né, Edilson? O papai é da pobreza, mano. Ele foi que ele comeu farinha com café, mano. Tava farinha com café, mano. Por que aquele era por fora? Quem é? Quem é? O Lula. O Lula sofreu muito, mano. O Lula sofreu igual a nós, beber café com farinha. Tá vendo? Viu? Valeu, Edição. O que é que o papai quer abrir a pobreza? O papai não quer ver o pobre numa melhora, mano. Valeu, Edição. Tá Itapipoca será no coração de Itapipoca. É show, papai. É.